Agora sim, moleque, agora sim. E aí, galera do canal, beleza? Como é que vocês estão? Eu tô de boa, e vocês? É, galera, hoje o papo é um pouquinho mais sério, galera. Você aí, hater da internet, hater do canal Flavinho CH, hater de outros canais. Pra quem não sabe, hater é aquele cara, velho. É aquele cara que tudo pra ele tá ruim, nada tá bom. Tá deixando dislike, tá botando comentário ruim no vídeo, tá botando ah, se fosse assim, se fosse aqui, se fosse ali. Galera, haters vai existir em tudo que é lugar. Mas isso, graças a Deus, isso não me afeta. Por que eu tô falando isso, galera? Eu só tenho um novo quadro no canal aí e hoje vai começar o novo quadro do canal, sim! Vai sim! O quadro achei top! E os haters, ó... Se quiser deixar dislike aí, pode deixar. Agora, galera que curte o canal, que prestigia o canal, ó, deixa o like, porque um novo quadro vai começar agora. É um vídeo simples, galera. É simples, mas eu acho que é top demais. É um vídeo top demais pra você. Mano, responde uma coisa pra mim. Olha aqui. Responde uma coisa pra mim. Vem aqui. Vem. Olhou aqui dentro do meu olho? Mano. Se você fosse um youtuber, viesse uma criança e falasse: velho, ó minha bike rebaixada, filma minha bike rebaixada, mesmo que não seja em evento, seja no meio da rua, no seu dia a dia, numa feira, exatamente, uma feira. Eu tava lá comprando uns bonezinhos na feira, inclusive, isso aqui é novo, moleque, esse aqui é novo, se liga, top, é, e esse aqui também é top, novo, é, eu tava comprando, galera. Esses bonés aí, como vocês veem, eu gosto muito de boné vermelho, né, galera? Combina muito com a logo do canal aí. E continuando a história, chegou um molequinho na feira, eu tava comprando lá um bonézinho, um pai e tal. Inclusive, eu tava com a câmera no bolso. Geralmente, eu não ando com a câmera no bolso e tal. Mas esse dia, eu tava com a câmera no bolso. Chegou um fãzinho do canal, Flavinho. Eu olhei assim. Ei, tio, Flavinho. Filma minha bike. E aí, moleque? Oxi, aí, cadê a bike, velho? Cadê a bike? Vamos filmar. Já peguei a câmera na mão assim. E olha a reação do moleque. Filma minha bike. Mano, não tem preço que pague uma criança pedir pra filmar a bike dele. Eu cacei a câmera. Cadê a câmera? Fui caçando a câmera e achei. Falei, vamos fazer um vídeo aqui, moleque. Comecei a pegar a câmera e olha esse vídeo aí. Moleque, achei a tua bike top. E tá começando agora o primeiro vídeo do canal. Qualquer lugar que eu tiver, eu vou filmar seu carro, vou filmar sua bike rebaixada. Se eu tiver com a câmera na mão, vou filmar, galera, e vou mostrar aqui no canal. Haters, se quiser deixar dislike, deixa aí, mas esse canal vai continuar. Vamos lá, solta o vídeo aí. E é nóis, no final voltamos pra conversar mais. Show, haters, é nóis. E aí, mano? Te encontrei aqui na feirinha. Fala pra galera o que você tem. Eu tenho uma bike aí. Uma bike rebaixada? Uhum. É mesmo? Tem quanto tempo que você gosta de bike rebaixada? É, desde que eu nasci. Desde que você nasceu, né? Meu irmão mexe com bike, né? Rebaixada. Teu irmão? É? E aquele ali, quem é? Meu amigo. Teu amigo? É, galera, tô aqui na feirinha de Formosa. E olha a bike desse mano aqui, ó. Aí. Eu tava ali, né, mano? Chega aí. Né? Eu tava ali, ó, comprando um boné ali pra mim. Aí um moleque doido chegou aqui perto de mim e falou: o que? Que você me conhece de onde? É, do canal. Ele veio aqui me mostrar a bike dele, velho. Ô, essa galera aqui, ó, é a galera, é o futuro dos carros rebaixados no Brasil, velho. Quando eu crescer, eu vou tomar um Saveiro socado no chão. Saveiro socado no chão? É mesmo? Você gosta mesmo de Saveiro, somzão, essas coisas? Meu pai mexe com som, né? Mano, achei top. Tô começando esse quadro aí, mostrando uma bike rebaixada, moleque. Essa galera que curte o canal aí. Quer mandar um abraço pra quem aí, mano? Quero mandar um abraço aí pra... Qual que é o nome? Qual que é o nome? Pra namorada, pô. É, mano. É pra namorada, é? Aí, galera. Ele esqueceu o nome da namorada, né? É, Alice. A Larissa? Alice, aí Alice, te mandou um beijão aí. Vou mostrar de novo a bike do moleque. Aí. Um dedo no chão. Aí.
Aqui, negão, um dedo do chão. Aqui também tem um suporte embaixo. Mas isso aí serve pra quê, esse suporte aí? Ok. Ah, aí é pra ela ficar... Pra você poder andar. Mostra pra galera de novo aí. Você tira o suporte e ela baixa mais, é isso? Uhum. Vai lá, tira pra mim ver. Aí, moleque doido. Gostei, velho. Show de bola. E aí, molecada? Beleza mesmo? Você mexe com bike, é? Você que fez essa obra aqui pra ele? Foi, vê? Você tem um assim também? É? Aí, mano. Top demais, velho. Tinha que estar aqui pra mostrar também, pô. Não é não? Posso ver. Ele veio junto com o amigo. Ah, tá certo. Obrigado por me assistir. Viu? Tamo junto. Se inscreve no seu canal lá. É nóis. Tamo junto. Valeu! Vai rimar, amigo. Aí, galera. Qual é o boné? Olha o tanto de boné aqui, ó. Tem pra dar e vender. Dar e vender. Não, brinquedo, galera. Só pra vender. Camisa. Eu gostei desse aqui. Ah, não, esse é o meu que eu trouxe. Esse aqui é o meu. Ó, gostei desse aqui. Olha, ó. E aí, qual? Aqui vai os, acho que vai os dois, né? Vai os dois, né? Vai os dois, então. Ó a altura desse golzinho aqui, galera. Na minha frente aqui. Pode andar sem mola, né, velho? Aí, ó. Tá sem mola, galera. Você é doido, ó lá. Agora comenta aí embaixo. Quem aí já gostou de andar de carro sem mola? Eu acho que ninguém, filho. Mas eu já andei muito sem mola. Galera, depois que eu filmei a bike rebaixada do moleque ali, nós passamos na lojinha pra comprar o que, meu amor? Mostra aí pra galera. É pra mostrar mesmo? É. Olha o que a gente comprou. Vai ser o mascote do canal. Joga aqui. Já que o Kleb da Estilo Dub tem um aquário gigante, olha o tamanho do meu aqui, ó. Olha o tamanho do meu peixe aí. Aí, ó. Comprei um peixinho. Aí, moleque. Vamos cuidar dele agora. E é isso aí, velho. Eu esqueci de perguntar ao cara quanto tempo de garantia esse peixe tinha, mano. Esqueci, velho. Poxa vida, velho. E o nome? Qual o nome que nós vamos colocar? Vamos colocar o nome dele de Silvio Santos. Silvio Santos. Fred Linhares. Fred. Fred. Fred? Fred. Fred Linhares? Aí, galera. O nome do peixe é Fred Linhares. Linhares. O Linhares é aquele jornalista lá. Já deu certo. Você acha que é a cara de Brasília, Fred Linhares, Balanço Geral? É sua cara, meu amor. O nome dele é Fred, só Fred, galera, beleza? Então o Fred vai morar com nós agora. Fred CH. Fred CH. Fred CH. Vou dar a escutar. Então é isso aí, galera. Acabei de soltar um vídeo aí, top. E show de bola. Quem viu aí o vídeo já tá com 2 milhões de visualizações, galera. Top demais. O link tá na descrição do vídeo aí, galera. O vídeo que tá com 2 milhões de acessos. Olha o que eu achei aqui, galera. E esse gol aí? Beleza, mano? O que você fez nesse caranga aí, maluco? Baixei e coloquei as rodas. Ele baixou e colocou as rodas. Olha a traseira do golzinho. É 18, é? 18. Essas rodas são da? Vulcano, pá. Vulcano. Olha aí, galera. Top, hein? Só que aqui em Formosa não tá dando pra andar com carro limpo não, filho. O negócio tá chovendo. Parabéns, mano. Valeu, mano. Vai com Deus lá. Valeu. Tamo junto. Continua me assistindo, hein, Zé? Assisto, é nóis. Falou. Oh, bateu! Quase! Quase bateu! Tá emocionado! Então é isso, galera! Velho, você deixar uma criança feliz
Um fã do canal feliz é a melhor coisa que tem. Não custa nada, velho. Você filmar, mostrar a bike do moleque ali no canal, mostrar um carro, mostrar um... assim, ó, no seu dia a dia. Velho, trazer um material bacana pra vocês, isso não é legal? Meu dia a dia. Então é isso aí, galera. Quero agradecer. Deixa seu like aí se você gostou. Se inscreva no canal, compartilhe nossos vídeos, porque é você quem manda aqui, beleza? Tamo junto, é nóis, e Achei Top vai voltar com outros vídeos aí no dia a dia, e mostrando aquele carro que eu achei top, aquela bike que eu achei top, eu vou mostrar aqui no canal, beleza? Então, é nóis!